Não, foi uma troca de arrogância. O, ministro, o, o o o governo do Maranhão dizendo que pode tomar conta do Não pode de nada. O Maranhão não está conseguindo nem pagar lá as suas dívidas. O Maranhão não consegue melhorar a qualidade de vida do povo maranhense e vem com essa arrogância de comprar vacina, importar vacina, comprar de São Paulo, né? Não pode. Se fosse assim, governador Flávio Dino melhora o IDH do seu estado. Você aí estará evitando muitas mortes. Da... E você, Filza, como é que você vê essa decisão do governador do Maranhão? Eu acho que ele tem que ser processado. Né? O governador Flávio Dino do Maranhão tem que ser processado por atentado contra a autoridade sanitária brasileira. Ele está tentando inventar um contrabando, né? um certificado contrabandeado para validação de vacina. E ele está indo à Suprema Corte do país para tentar inventar esse contrabando. A Suprema Corte, acabamos de falar dela, precisa então dar o exemplo, né? ela tem que rebater isso de uma maneira eloquente, e aí tem que entrar o Ministério Público, que eu tenho sempre citado aqui, é o guardião dos interesses difusos, dos interesses coletivos na Constituição. Existe um, uma autoridade, um chefe de poder estadual atentando. Contra a autoridade sanitária, atentando ostensivamente. Então, o governador Flávio Dino precisa ser processado. A briguinha política que a gente sabe que ele está querendo inventar, se ele está querendo ser leviano e demagogo com a saúde das pessoas, não é problema nosso. A briguinha política, a gente sabe qual é: é querer inventar que o governo federal, é, por é, razões é, também políticas, é, vai barrar uma vacina. Ele não tem nenhum elemento para trazer essa premissa, pode pegar todas as declarações aí do presidente da Anvisa, que você não encontra nada de diretriz, ou mesmo na conduta né, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, você não encontra nenhuma pista de que há uma diretriz de, de postergar vacina, o que seria um crime absurdo. Então é isso, é uma, é uma bravata, evidentemente, mas a gente não quer saber da bravata, a gente quer saber do direito ferido. Então, um governador que está ferindo o direito tem que ser processado por isso.